O governo federal e a Câmara de Comércio Internacional do Brasil vão criar mecanismos para combater a corrupção nos órgãos públicos. A ICC reúne mais de 6 milhões de empresas e associações em 130 países. O acordo foi assinado no encontro em São Paulo. Durante a reunião, a ICC e o governo federal assinaram um documento para ampliar a inserção do Brasil no cenário internacional, trazer mais inovação para as empresas brasileiras e aumentar a cooperação entre os setores público e privado. O tema corrupção também foi discutido no encontro. Uma das medidas anunciadas é um termo de cooperação entre a Câmara de Comércio Internacional e o Ministério da Justiça para a criação de um canal de comunicação exclusivo para denúncias de casos de corrupção. As empresas avisariam o Ministério cada vez que se deparassem com pedidos de propina por parte de funcionários públicos. Seja de solicitações, de suborno, seja de práticas desleais, ou seja de questão de pirataria, ou eventualmente concorrência desleal. Eu tenho certeza que isso é mais um instrumento que permite a detecção de casos de corrupção e facilita as investigações por parte do governo. É mais um instrumento jurídico, institucional, entre o poder público e privado, que vai na direção de melhorar as práticas de compliance no Brasil, que é o nosso grande desafio hoje, é melhorar a percepção sobre corrupção no Brasil.